Mais uma aí, manda bala. Vamos lá, peraí, só separar um áudio aqui. Gabriel, não. Dum Cake, um minuto também. Boa tarde, Arthur, Thiago e 38ão. Cara, sobre o PNA e os direitos naturais, não são direitos assim que são, em tese, manipulados assim pelo Estado, né? Porque, porra, se você é um cristão, no caso, né? Você é contra o diabo e tal, mas o cristianismo, a história do cristianismo não postulava que seria necessário um Estado para prover esses direitos, etc. Em Romanos 13, Jesus, né, ele legitimou as autoridades romanas, no caso, né, de que o povo tinha que obedecer ela e etc. Como que uma ideia de direito natural, que é o PNA, que surgiu recentemente, se sobressai, é mais importante que as ideias jurídicas normativas que tá na Bíblia há mais de 2000 anos? Como que bobagem. Que, funciona isso? Tem uma o resposta. O PNA já tava lá, ué. Mesmo existindo o Estado, você não vai matar o seu vizinho do nada, porque você sabe que morrer é desconfortável. Você não vai causar um sofrimento que você não quer que seja causado. O PNA não foi inventado, gente. Ele é uma coisa natural. É isso. Porra. Foi o que eu falei. Entre o que você diz e o que você faz, o que é mais relevante? O que você faz? Uhum. Jesus se submeteu ao assassinato dos bebês? Jesus se submeteu? Os judeus se submeteram ao jugo israelense, egípcio, ou caíram fora? É isso. Deus ordena que desobedeça as ordens satânicas, não é isso? Deus ordenou a família José e Maria que fugissem e só voltassem quando Herodes morreu. A ordem dos romanos, ela é muito melhor explicada do que eu, por dois canais, L de Liberdade e o do professor Marco Batalha. O professor Marco Batalha é um grande intelectual. Esses dois canais têm diversos episódios explicando especificamente essa passagem, e que ele trata de autoridades e não de governos. Só existe autoridade real. Só existe autoridade real que respeite a lei de Deus. Aqueles que não respeitam a lei de Deus não são autoridades. No Antigo Testamento, não apenas no assassinato dos bebês, mas também em Samuel, Deus avisa muito claramente: não escolha um rei. Não espere que um rei salve sua família. Seus filhos vão ser escravizados, você vai perder tudo que você tem de melhor. E as pessoas escolheram um rei no Brasil. As pessoas acharam que ia ter um político que ia chegar lá e ia salvar a vida delas. E agora elas estão perdendo tudo e seus filhos estão sendo escravizados. Eu estou repetindo o que Deus disse a Samuel. Eu estou repetindo a você, a sua família. O único homem que pode salvar a sua família é você, seu pai ou seu filho. Não conte com mais ninguém. Ou você vai decretar que eles não vão ser escravos e você vai ter a sua reserva de liberdade, ou vocês não vão ter a possibilidade de ter mais essa reserva de liberdade em poucos anos. A janela de oportunidade de deixar de ser escravo, ela está deixando de existir, ela vai se fechar. Em poucos anos, todos nós que estivermos vivos nesse mundo seremos livres como ninguém nunca foi, ou nós seremos escravos como ninguém nunca foi. As ideologias proibidas não vão estar mais nas grandes mídias em poucos anos. Nem espere, não vai ter canal, esse canal migital, canal de oposição, não vai existir. Ou você vai aprender a utilizar... Quê? A live do padre Paulo Ricardo. Esqueça. Ou você vai aprender a usar o Elements, ou você vai aprender a utilizar o Trema, ou você vai aprender a utilizar o Signal, você vai aprender a usar o Sessions, você vai aprender comunicação realmente incensurável, realmente privada, inclusive para a sua comunicação, para seu dinheiro e para a sua profissão, ou você vai se tornar um escravo como ninguém nunca jamais foi. Manda mais uma aí. Bora. Depois dessa aqui tem o Alan. Boa tarde, Arthur, Caião, Thiagoli, 38ão. Eu queria muito que o Renato me dissesse, da maneira mais pé no chão possível para ele, qual a diferença real entre ele e um comunista. Porque, sinceramente, ele não é muito diferente, na minha opinião. Visto que grande parte das coisas que ele tem falado nesse programa não passam de ideologias e suposições de um futuro ideal baseadas em sonhos molhados. Porra, cara, falar que Bitcoin acabaria com o tráfico, pelo amor de Deus... Eu queria com a saber violência no tráfico, lados desse idealismo juvenil se diferem. Muito obrigado. É foda porque é um bando de analfabeto funcional que o cara fala uma coisa, ele entende outra, e o cara cria uma pergunta baseada nesse entendimento errado de analfabeto funcional. Não falou que vai acabar com o tráfico, porra? É isso. Eu não digo o que vai acontecer no futuro. Existem vários cenários. Como eu já falei aqui no início, eu inclusive considero pecaminoso fazer afirmações concretas de acontecer isso e aquilo. A primeira frase que ele falou no podcast que é isso. Nós não podemos prever nada com certeza. O Bitcoin pode dar errado. Eu disse isso várias vezes aqui, né? Eu não compro o Bitcoin porque ele vai dar certo. Eu compro o Bitcoin porque é um imperativo moral, porque é coisa certa a se fazer.
Eu sou obrigado a fazer isso. Se eu não fizer isso, eu passo a ser sócio do brega pedófilo, do puteiro de crianças. Eu não quero financiar transexualismo infantil, animalismo, gaysismo, dog pill e negócio de satanismo. Eu não quero financiar isso. Pra minha mão não está suja de sangue. Eu não posso financiar as pessoas que pregam e utilizam dinheiro pra fazer coisas satânicas. Eu sirvo a Jesus, eu faço o bem. A questão é que, tipo assim, tem várias outras coisas que eu falei, inclusive eu expliquei a guilhotina de Rome aqui. Eu falei que existia um mundo normativo e um mundo prescritivo. Existe o que é e o que deve ser, e um não tem relação direta e nem consequencial com o outro. Tem coisas que eu disse aqui que eu acho que é o que eu acho que deve ser, e tem outras coisas que eu digo que é. O que o Bitcoin é? O Bitcoin é a ferramenta definitiva. Que não, é muito difícil que exista uma coisa parecida em nosso tempo de vida. O Bitcoin não é a oportunidade de uma geração. O Bitcoin é a oportunidade da história da humanidade de você obter riqueza e liberdade. E que se você tem um pequeno... A sua família tem uma pequena janela de oportunidade. E eu estou aqui como voluntário para me doxar, para provavelmente ser torturado até a morte, ser perseguido para salvar a sua família. Se você quiser receber isso, você vai receber. Se você não quiser receber, você vai fazer o que a maioria das pessoas vão fazer e vai pro lago de fogo. Porque Jesus já foi claro que a maioria das pessoas vão pro inferno. Que 500 anos antes de Jesus, Aristóteles e Platão já explicavam que a maioria das pessoas era escrava pela própria natureza. E naquela época, as mulheres, em média, tinham mais honra do que os homens de hoje, não é isso? Não era pessoa de geleia. Eram pessoas que tinham que enfrentar a realidade, o urso, o leão, não é isso? E tinham noção das coisas de honra, né? E se esse cara entendeu, depois de tudo que você falou, que isso e comunismo é a mesma coisa, a gente já sabe mais ou menos pra onde ele vai. Os comunistas ideológicos, eles acreditam no anarquismo, mas como objeto final. Ele quer fazer o inverso pra chegar lá, não é isso? Os comunistas ideológicos mesmo, que Marx chamava de utópicos, eles defendiam um anarco-comunismo, um lugar onde não existe Estado. Até a própria teoria marxista, a ditadura do proletariado e tudo isso, tem como objetivo um mundo sem violência, sem iniciação de violência. Ou seja, até os comunistas reconhecem que o Estado, com iniciação de violência, é uma coisa ilegítima. Só que ele acha que isso pode ser parcialmente legitimado pelos fins. Quando uma pessoa acha que os fins justificam os meios, ele serve a quem? Ao cão. Pois é. Manda mais uma aí. Próximo é o Ronaldo. Fala, Petróleo. Fala, Caio. Tiagueira, tudo bem? Renato, boa tarde. Como é que você tá? Tudo bem? Primeiro, eu gostaria de parabenizar aí, cara, pela coragem que você tem de dizer todas essas coisas, independente de cancelamentos. E eu gostaria de saber da tua opinião, cara, de como se daria um mundo, ou um país, ou então uma região... em estados soberanos, né? Porque eu vejo isso mais como se fosse territórios controlados por facções, né? Onde cada um tem a sua lei e facilmente eles entrariam em conflitos com outros territórios que discordassem dessas leis. Enfim, num lugar, né? Num ambiente que cada um tem esse poder e não existe um estado, não existe um governo para fazer um intermédio ou, enfim, colocar uma régua entre todos eles, como se daria um ambiente de paz? Não sei se eu consegui ser claro. É uma boa pergunta. Legalmente, no direito internacional público, a única diferença entre uma facção dessa e um Estado é o reconhecimento por outros Estados. É só isso. Uma facção se torna um governo quando ele tem reconhecimento de outros governos. Inclusive, existem vários governos no mundo que não reconhecem o governo brasileiro, a República, e a República brasileira não reconhece um monte de governo no mundo, não é isso ou não? Uhum. Pois é. A única diferença, de fato, legal, entre uma facção que controla um território, que tem território, povo e governo, não é isso? E isso é soberano, de fato. Ninguém vai dizer que não é soberano, ele não mata quem quiser, não faz o que quiser ali. Ele tem os elementos fundamentais da teoria geral do Estado. É a única coisa, a diferença entre uma facção que tem de fato o controle de uma área e um governo considerado legal e legítimo é apenas o reconhecimento por outros governos, certo? Isso é uma questão contratual, certo? A segunda parte da pergunta dele é... É sobre quem que vai mediar as nossas negociações. A redução do tamanho do Estado não vai reduzir a violência. Na minha opinião, vai inclusive aumentar. A questão é que a violência que vai acontecer, ela vai ser... feita por pessoas que vão responder pelas consequências. O problema é que hoje, quando um governo condena alguém à cadeia, por exemplo, por fumar uma maconha, sem um crime sem vítima, plantar uma maconha dentro de casa e fumar, quando o cara é condenado por um crime sem vítima, por ter uma arma em casa para defender a sua própria família... Por fazer piada. Não tem ninguém que assuma a responsabilidade por essa punição. Ela é impessoal. Foi o judiciário, foi a polícia, não é isso? Uhum. As pessoas vão ter que começar a se defender e assumir a responsabilidade pelos seus atos. O mercado de aposta descentralizada de morte é isso. Você quer que alguém morra? Bote dinheiro. Não é isso? É isso. As pessoas vão... Toda a corrupção,
advém da separação de controle e propriedade. O axioma de Klein, o axioma de Liechtenstein, isso já foi demonstrado há mais de 100 anos. O que vai acontecer é a redução da violência imoral e da corrupção. A violência, talvez, retributiva, no inicialmente, vai ser como era no passado. Como era? Quem surgiu antes? A propriedade, a família ou o Estado? Não existia família antes do Estado? Não existiu durante milhares de anos? Vai ser como era, só com os meios tecnológicos de hoje, não é isso? O Estado foi necessário durante grande parte da história da humanidade. Não existia sociedade anônima há 300 anos atrás, não é isso? A primeira sociedade anônima foi o VOC lá dos holandeses. Não existia condição, não existia personalidade que tivesse economia de escala para arrecadar milhões ou bilhões de dólares para fazer iniciativas de escala que são necessárias. Hidrelétricas, obras, empreendimentos como colonizar a América. Essa tecnologia só foi, essas coisas só foram possíveis por causa da tecnologia de centralização de organizações como a sociedade anônima e como o governo. Só que hoje a sociedade anônima ela é fraudada porque ela é controlada por pessoas que têm que ser amigo do Estado e por isso elas vão defender os interesses dos controladores e do governo, não é isso? E não dos acionistas minoritários, não é isso? Que vão ser diluídos e sacaneados. E os governos, pior ainda. Hoje, as instituições que foram criadas foram degeneradas. E por que elas foram degeneradas? Porque 100% dos estados que adotaram o welfare, que começaram a dar dinheiro a quem não trabalha, eles passaram a ser controlados pelo porteiro. Eles são condomínios que o porteiro vota. E são condomínios que o porteiro é a maioria. Então o porteiro vai querer sempre o condomínio seja mais alto até o condomínio colapsar, não é isso?